Olá, segundo ano! Como estão vocês? Tudo bem? E aí, como estão as atividades? Tudo tranquilo? Estão gostando das aulas? Muito bem. Eu também estou gostando de ministrar essa aula para vocês, certo? Então, vamos começar a nossa aula? Vamos lá? A nossa aula é a aula 18. 23 de abril, uma sexta-feira. A aula hoje é da área de matemática e de ciências naturais. E o tema é os números e as suas funções. E o tempo? Como está o tempo hoje aí? Nós moramos todos na mesma cidade, mas em cada bairro ele apresenta de um jeito, né? Às vezes está fazendo sol em um bairro, no outro está nublado, às vezes está chuviscando bem fininho em outro bairro. E aí, como é que está o tempo no seu bairro? Nosso calendário. Vocês já sabem utilizar o calendário? Vocês já sabem para que é que serve o calendário? Mas vocês já repararam que os números do calendário são uma sequência numérica? É. Esses números servem para orientar os nossos dias. E vamos ver quantos dias já se passaram desse mês que nós estamos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Hoje é o dia 23 de abril de 2021. E qual é o dia da semana em que nós estamos? Isso mesmo, uma sexta-feira, o último dia da semana em aula. Mas ainda temos o sábado e o domingo. E aí, quantos dias já se passaram do mês de abril? Isso mesmo, 23 dias. E quantos dias estão faltando para esse mês acabar? 7 dias. Muito bem. E 7 dias é a mesma coisa de uma semana. Então, daqui a uma semana, o mês, ó, já foi embora e a gente vai ter outra folha de calendário com o próximo mês. Vamos cantar? Vocês gostam de cantar? Bem, essa música faz parte do nosso folclore. Vamos lá? Terezinha de Jesus, de uma queda foi ao chão. Acudiram três cavaleiros, todos três chapéu na mão. O primeiro foi seu pai, o segundo seu irmão. O terceiro foi aquele que a Tereza deu a mão. Da laranja eu quero um gomo, do limão quero um pedaço, da menina mais bonita eu quero um beijo e um abraço. Vocês já ouviram essa música? Essa música é uma de tantas outras cantigas de roda do nosso folclore brasileiro. Do mesmo lugarzinho, da mesma sabedoria, da mesma tradição. Da cultura popular, daquela que a gente não sabe quem escreveu, não sabe quando foi escrito, mas que está aí para todo mundo utilizar. E ela é passada de geração a geração. Agora que nós já cantamos Terezinha de Jesus, nós vamos a uma caça ao tesouro. É assim: você vai ter que encontrar o nome dos números nessa música. Você consegue encontrar o nome dos números? Isso.
Conseguiram? Vamos ver onde estão os nomes dos números. Olha só. Três. Primeiro. Segundo. Terceiro. Um. A palavra um equivale a um número. Ela é o nome do primeiro número de uma sequência numérica. Aquela do calendário. Lembram onde é que o mês começa? O mês começa sempre no dia 1, que é o dia primeiro. Nós encontramos nomes diferentes. E agora que a gente encontrou, a gente vai separar por função. A pró e número tem função? Tem, sim. O número, ele tem um nome para cada função. Olha só, os números cardinais. Os números cardinais indicam uma quantidade. Olha só, eu trouxe essa caixinha minha aqui. Essa caixa eu guardo um monte de miudeza. A pró aqui tem botões. Uns pedacinhos de madeira colorido, parecendo pecinhas de dama. A pró tem cortiças, aquelas rolhas de garrafa de vinho. A pró tem miçangas coloridas. Palitos de picolé. Grãos de milho, grãos de feijão. Pró, por que que a senhora tem essas coisas nessa caixa? Porque essas caixas, essas coisas que tem aqui, mostra para vocês para que servem os números cardinais. Eles dizem a quantidade dos elementos que nós temos na mão. Aqui, a pró tem os palitos. Olha só. Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Os números cardinais, eles indicam uma quantidade. Então, a pró aqui tem seis palitos de picolé. Na música Terezinha de Jesus, tinha numerais que indicavam a quantidade. Um e três. Terezinha de Jesus. De uma queda foi ao chão. Acudiram três cavalheiros, todos três, chapéu na mão. Três, na música, representava a quantidade de cavaleiros. Um, dois, três. Da laranja eu quero um gomo. Do limão eu quero um pedaço. Da menina mais bonita eu quero um beijo e um abraço. Proérida, mas a senhora só escreveu o número um uma vez. Sim. Mesmo que o número esteja repetido na letra da cantiga, a gente não precisa escrever ele várias vezes, porque o número um, ele sempre vai ser o número um, tá bom? Então, quando eu digo que eu quero um gomo da laranja, a pró não está pedindo vários, a pró só está pedindo um. Os números cardinais, eles indicam a quantidade. E aí serve para montar essas caixinhas, cheia de sucatinha. A pró aqui tem 20 rolhas. Botões, a pró tem um monte, bem pequenininho. Então, a pró vai contando e agrupa. A gente pode fazer grupos de dois em dois, de três em três, porque os números cardinais, eles dizem para a gente a quantidade de elementos, de objetos, de coisas.
Os números ordinais, eles têm outra função. Ele indica a ordem e a posição em relação a alguma coisa. Por exemplo, Terezinha de Jesus, de uma queda foi ao chão. Acudiram os três cavaleiros, todos três chapéu na mão. O primeiro foi o seu pai. O segundo, o seu irmão. O terceiro foi aquele que a Teresa deu a mão. Lembra? Os três cavaleiros era a quantidade de cavaleiros. Mas a ordem que foram até Terezinha já recebe outra função. Primeiro, segundo e terceiro. Quando tem um campeonato de futebol, começa com muitos times. E o time vai perdendo, vai saindo do campeonato. Vai perdendo, vai saindo. No final, sobram quatro times. Quatro times para escolher o vencedor. Um vai perder, vai ficar em quarto lugar. Os três primeiros vai ficar no terceiro, no segundo e no primeiro lugar. Na corrida de Fórmula 1, a mesma coisa. Muitos carros na corrida e somente três sobem no pódio. Na corrida de rua, como é a São Silvestre, nas Olimpíadas, na fila do banco, da lotérica, na fila do refeitório para a gente pegar o lanche na cozinha da escola. Então, se tiver uma fila, se tiver em uma ordem, a gente vai usar os números ordinais para poder organizar de acordo com a posição e a ordem deles. Vocês lembram da nossa aula da caixa surpresa? Que eu fui removendo os objetos e coloquei aqui em cima da mesa e depois nós fizemos uma lista pela ordem que os objetos foram tirados. Então, quando nós fizemos a lista, nós escrevemos o nome do primeiro objeto retirado. Isso. Quem nos proporciona conhecer quem é o primeiro e o segundo são os números ordinais, porque eles organizam a ordem e a posição. E aqui, para relembrar os números, a Pró trouxe uma tabela do número 1 ao número 50, bem maior do que o calendário. Aí o que é que nós temos? Lembra que a Pró falou? Linhas e colunas, tá bom? As linhas e as colunas. Na primeira linha, nós temos os números cardinais de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Nas colunas, nós vamos ter as dezenas que terminam igualzinho com a primeira fileira lá em cima. Olha a coluna onde começa com o número 1. Todos os números terminam com o número 1. Na coluna que tem o número 2, todos os números vão terminar com o número 2. Na coluna que tem o número 3, todos os números, todas essas dezenas, vão terminar com o número 3. Na coluna que tem o número 4, todos vão terminar com o número 4. Na coluna do número 5, vão terminar com 5. E assim com o número 6, 7, 8, 9 e o número 10 também. Só que 10, ele é um grupinho de 10. Aí o que que acontece? Vão formar números
grupos que terminam com zero. Você lembra disso? Que 10 unidades é igual a uma dezena. Por isso que todos vão terminar com zero, porque são grupinhos de 10. Aprontem aqui. Vamos contar, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10. Esse grupo de 10 é esse que fica na casinha do número 10. E aí, quando a gente chega no 10, a gente vai fazer 11. E quanto é 11? É 10 mais 1. Ó, 10 mais 1, 11. 10 mais 2, 12. Até chegar no número 20. E aí, no número 20, você vai ter dois grupinhos de 10. 10 mais 10, 20. Nessa coluna que tem o número 10, todos esses números, eles vão terminar com zero, porque eles são grupinhos de 10 em 10. Os números cardinais, a Pró disse que representam, que indicam, que mostra para gente uma quantidade de objetos. Aí eu tenho número 4, número 9, número 2, 5, 8, 6, 7, 3, 1 e 10. Tudo embaralhado assim, certo? Como é, Pro, que eu posso saber que o número cardinal é uma quantidade? Você pode fazer o registro, como a Pró fez aqui, ó, com os palitinhos. A Pró tem o caroço de milho e de feijão, porque essas coisas toda criança pode ter em casa e pode separar, aprender a contar, sabia? Isso aqui é muito bom. Botões, palitos de fósforo, pedrinhas, bolinhas de gude. Então, se você tivesse esse material aí e fosse completar essa tabela comigo, o que você iria fazer? A gente tem o número 4 ali. Então, você teria quantas dessa? Quantas rolhas? Quantas cortiças dessa para colocar? Se o desenho que tem ali é o número 4, a gente, para fazer o preenchimento da tabela, nós precisamos de quantas coisas? De 4. O número cardinal, do jeito que você fala, é a quantidade de coisas. O nome do número representa a quantidade. Então, ali seria 1, 2, 3 e 4. Você faria o desenho de 4 coisas. 9 seria a mesma coisa. Você já tinha 4, tá bom? 5, 6, 7, 8, 9. Você faria quantos desenhos para registrar quantidade? Faria 9. 9 bolinhas, 9 tracinhos, 9 borboletas, 9 abelhinhas, 9 pirulitos, contanto que seja o mesmo valor do nome. Tem que fazer assim. Você leu o número 10, aí você vai contando de um em um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parou ali, tá bom? 2, 5, 8, 6, 7, 3, 1 e 10.
Os números cardinais, eles indicam a quantidade dos objetos que foram desenhados ou agrupados. Os números cardinais, eles também indicam a quantidade de quadradinhos pintados numa coluna. Todas as vezes que você tiver uma atividade no livro, no caderno, impressa, enviada para casa ou feita na escola, que seja nessa coluna, assim, nessas barrinhas, você tem que começar a pintar de baixo para cima. Os espaços vazios, eles têm que ficar lá em cima. Você sempre vai começar a pintar do quadradinho que está próximo do número e sempre da parte de baixo. Na nossa primeira coluna, nós temos o número 3. Então, quantos quadradinhos você aí vai pintar? Isso mesmo, apenas 3 quadradinhos. Nós agora temos o número 4. Quantos quadradinhos a gente tem que pintar? 4. Número 5. A gente vai pintar 5 quadradinhos. Temos o número 6. Quantos quadradinhos nós temos que pintar? 6 quadradinhos. Olha o que a Pró falou. Os espaços sem pintar têm que ficar para cima. Olha de onde a Pró começou a pintar. De baixo para cima. Você sempre vai começar assim. Pinta a sua coluna, a barra, de baixo até em cima. E vai contando quadradinho por quadradinho para não se perder na contagem. 7 quadradinhos. 8, 9. Viu? Tudo que sobrou, sobrou na parte de cima. E é assim que a gente precisa fazer a nossa pintura e a nossa contagem quando forem colunas ou barras. Os números cardinais também servem para contar, aí servem para separar e agrupar elementos de um mesmo tipo. Lembra aqui da caixa da Pró? O que foi que eu trouxe? Eu trouxe tudo numa mesma caixa, mas todos em seus próprios saquinhos. A Pró não misturou as rolhas com as tampinhas de madeira. A Pró não misturou o milho com o feijão. Eles foram separados por espécie, todos do mesmo tipo. Aqui a Pró só tem feijão. Aqui só tem milho. Aqui a Pró só tem os pedacinhos de madeira. As rolhas, as miçangas, os botões e, por último, os palitos de picolé. Nenhum está misturado. Todos estão separados e agrupados por elementos de um mesmo tipo, da mesma espécie. E aqui nessa tarefinha, a Pró trouxe frutas. E nós vamos contar e agrupar e vamos ver quantos tem de cada tipo. Aí você tem maçã, uva, abacaxi, laranja e pera. Vamos ver quantas maçãs nós temos? Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, qual é o número cardinal que a prova vai colocar naquele quadradinho em branco? Isso mesmo, o número 6. Entendeu? Quantos cachinhos de uva nós temos? Um, dois. Isso mesmo. Qual número cardinal nós vamos colocar para o registro? Número 2. E quantos abacaxis nós temos naquelas frutas misturadas? Vamos contar? Um, dois, três, quatro. Isso mesmo. O número cardinal que me fala quantos abacaxis tem é o número 4. E quantas laranjas eu tenho?
Vamos lá? Uma, duas, três, quatro, cinco. O número cardinal que me mostra quantas laranjas tem é o número 5. E pera, quantas peras nós temos? Uma, duas, três, quatro. Viu qual é a função do número cardinal? Ele me faz saber quantos elementos de uma mesma espécie eu posso juntar, separar, agrupar, contar, porque ele me diz a quantidade das coisas, dos elementos e dos objetos. É a mesma coisa agora nessa atividade, só que a Pro trouxe bolinhas coloridas. Parece as minhas miçangas aqui da caixa. Vamos contar quantas bolinhas nós temos? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 bolinhas. Qual é o número cardinal que me mostra esta quantidade? Isso, o número 31. Agora vamos separar a quantidade por cores. Quantas bolinhas azuis nós temos na imagem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove bolinhas azuis. E agora, vamos contar as amarelas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Você está entendendo direitinho qual é a função do número cardinal? Certo. Então, vamos continuar. E quantas bolas vermelhas nós temos? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 bolas vermelhas. E as bolas pretas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis bolinhas pretas. O número cardinal nos permite separar essas quantidades na medida exata. E agora você pergunta, e os números ordinais, Pró? Os números ordinais, como a Pró já falou anteriormente, fala para a gente sobre posicionamento, sobre ordem. Uma sequência, mas uma sequência de ordem. Por exemplo, quando você estava na aula presencial, na hora do intervalo, para ir para o lanche, a sua professora organizava uma fila. A criança que fica bem perto da Pró, na porta, ela é a primeira criança. Então, é primeiro, segundo, terceiro. E quanto mais longe da Pró e da porta a criança vai ficando, maior é o número da distância, da posição. Se a fila tem seis crianças, seis, vai ser primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. E sempre tem que ter um ponto de referência. Quando eu falei sobre a escola, quando a sua professora, o seu professor pedia para formar a fila para o lanche, o ponto de referência foi a professora e a porta da sala. E a gente começa a contar de perto da Pró até o final da fila. Entendeu? Uma outra coisa dos números ordinais. Ele sempre tem esse zerinho, essa bolinha que você faz. Lembra quando você copiava o caderno, que fazia atividade e colocava primeiro, justamente, você escreve o número 1,
faz aquela bolinha, que é um zerinho. Esse é o que diz para a gente e diferencia os números ordinais dos cardinais que nós estudamos um pouquinho atrás. Precisa colocar esse zerinho para diferenciar, porque os números são todos iguais. É o mesmo número 1 que você escreve para ordinal, é o que você escreve para cardinal. Por isso que quando você for escrever um número de ordem ou de posição, não pode esquecer do zerinho. Aqui, a Pró trouxe do número 1 até o número 30, mas a gente vai ler de forma como é escrito nos números ordinais. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo. Décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo sétimo, décimo oitavo, décimo nono, vigésimo. O grupo de 10 acabou. Agora nós vamos começar o grupo de 20. E 20 em número ordinal é vigésimo. Vigésimo primeiro, vigésimo segundo, vigésimo terceiro, vigésimo quarto, vigésimo quinto, vigésimo sexto, vigésimo sétimo, vigésimo oitavo, vigésimo nono, trigésimo. Agora começa o grupo com 30. E o grupo com 30 nos números ordinais é trigésimo. E assim por diante. Sempre começando com uma dezena e a sua unidade. Décimo primeiro, você olha, é o número 11. 11 é 10 mais 1. 10 mais 1 é 11 no número ordinal, que nos dá a quantidade de elementos. Mais 11 em número ordinal é décimo primeiro, porque nos mostra uma ordem ou uma posição. Olha só o exemplo. A Proélida pediu para as crianças formarem uma fila. O início da fila começa na professora. Identifique de acordo com a pergunta. A Proélida fez uma fila com algumas crianças. Júlia, Felipe, Alice, Enzo, João e Ana. E ali a Pró vai fazer umas perguntinhas. E agora você vai responder com os números ordinais, porque a Pró quer saber a ordem e a posição nessa fila. Quem é o primeiro da fila? Fala aí o nome para a Pró. Isso mesmo. É uma menina que está pertinho da Pró. Vou sinalizar para você ver. A primeira da fila é Júlia. Entendeu? Olha, o primeiro vai estar perto da referência. A referência foi a Proélida, ok? Quem é o segundo da fila? Isso mesmo. O segundo fica bem depois do primeiro. Primeiro, o segundo. Quem é o terceiro na fila? Muito bem, é a Alice. Alice é a terceira pessoa na fila. Ela ocupa o terceiro lugar na ordem. Mas, e depois do terceiro? Quem vem? Enzo está depois de Alice. Qual é
O espaço que Enzo ocupa. Qual é a posição que Enzo ocupa? Júlia foi primeiro, Felipe segundo, Alice o terceiro e Enzo vai ser isso. Lembrando que aqui é número cardinal. A Pro quer ouvir você falar o número ordinal. Se é primeiro, segundo, terceiro, Enzo vai ser o quarto. Isso mesmo. Enzo é o quarto na posição, na ordem da fila. E João? João está em qual posição? Na quinta posição. Ana é a última da fila. Se João foi o quinto, Ana ocupa qual posição na fila? Isso mesmo. Sexto lugar. Vamos ver? Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto. Olha aí o que a Proélida falou para você. Quando a gente falar de números ordinais, precisa desse zerinho aí. Senão você vai ler 1, 2, 3, 4, 5, 6. E quando se trata de ordem, de uma posição numa fila, da ordem de chegada, você precisa colocar o zerinho ao lado do número, para que você saiba que se trata do número ordinal. Tudo bem? Olha aqui, ó, uma corrida de crianças. Nós temos algumas crianças ali correndo. Quantas crianças estão participando dessa corrida? Conta aí para mim. Contou? Vamos lá? Um, dois, três, quatro crianças. Circule o menino que chegou em primeiro lugar. Quando se trata da corrida, o primeiro lugar é o que está mais próximo da linha de chegada. No caso das quatro crianças, quem é o que está mais pertinho da linha de chegada? Isso, muito bem. Esse menino, ele é o primeiro na posição da corrida. Ele vai ganhar a corrida. Circulou o menino, ótimo. Agora você vai fazer um X na criança que está em último lugar. Quem é que está em último lugar? O que está mais longe da chegada, o que está mais distante. Ó, quem é? Isso, o menino. E quem chegou em segundo lugar? Quem chegou em segundo lugar foi a menina. Por que que ela está em segundo lugar na fila? Por que que ela chegou em segundo lugar? Porque ela está um pouco depois do primeiro. Quando a Pro fala com vocês, todas as aulas, no calendário, que a gente vai marcar o xizinho vermelho, a Pro começa. Um, dois, três, quatro, até chegar no final do mês. Não é isso? Todos os números têm essa sequência crescente, certo? Então, se o número 2 é depois do número 1, então, depois do primeiro, é o segundo. Se o número 3 é depois do número 2, depois do segundo, virá o terceiro. É a mesma ordem, só que uns, como o calendário, são números cardinais, porque dá a quantidade de dias. E aqui na fila, numa corrida, são os números ordinais, porque vão nos dar a posição nessa competição. Tá bem? Vamos para o próximo. A turma da Mônica de seleção brasileira. Todos arrumadinhos e vão para a competição. Eu quero saber de você quantas crianças
Nós temos nessa fila. Nós temos Mônica, Cebolinha, Magali e o Cascão. Isso, muito bem. Quatro crianças. A Mônica, ela ocupa um lugar na fila. Ela ocupa qual? Primeiro, segundo, quarto, terceiro. Qual é o lugar que a Mônica está ocupando? Isso. A Mônica é a primeira da fila. Ela ocupa o primeiro lugar. Cebolinha. Cebolinha está atrás da Mônica. Se Cebolinha está atrás da Mônica, Cebolinha está em segundo lugar. Cascão é o último. Cascão é o último. O Cascão está em qual lugar na posição? Você tem quatro crianças. A Mônica foi a primeira. Cebolinha foi o segundo. E Cascão é o último. Qual é a posição de Cascão na fila? O quarto lugar. E a Magali está atrás do Cebolinha. Se o Cebolinha é segundo lugar, a Magali ocupa qual posição na fila? Isso mesmo. O terceiro lugar. Outra fila para a Hélida. A senhora não cansa, não? Não. Porque números ordinais são para ensinar a gente a ordem e a posição organizadas em fila. Se você estiver na fila do médico ou na fila do banco, você vai querer que alguém passe na sua frente? Por isso que nós precisamos estudar os números ordinais para respeitar a posição e a ordem das coisas, principalmente nas filas. Entendeu? A matemática, ela está em todos os lugares, inclusive na fila da lotérica, na fila do banco, na fila da padaria. Em todo lugar a gente usa matemática. Quando a gente chega primeiro, a gente quer ser atendido primeiro. Quando a gente está na fila, a gente quer que o nosso lugar ali, a nossa posição, seja respeitada e que ninguém passe à nossa frente. Por isso que nós precisamos aprender o nome que nós damos a cada pessoa, a cada objeto, quando eles estão posicionados em fila, para nenhum passar à frente do outro. E aqui nós temos: uma professora organizou seus alunos para ir ao refeitório. Observe a fila. Eu vou falar o nome de todos os meninos que estão na fila, tá bem? E depois eu vou fazer a pergunta. Nós temos Carlos, Marcos, Jairo, Eduardo, Jair, Giovanni, Valdir, Adair, Davi e Pablo. O início da fila é Carlos. Então, quem é o segundo da fila? Mostra para mim quem é o segundo da fila. Isso, Marcos. Marcos está atrás do primeiro menino da fila que a professora organizou. Depois do primeiro, vem o segundo. Olha só. Aí tem uma casa, né, tipo um prédio, um hotel. E o hotel tem vários andares. A Pró colocou o número ordinal. Temos a parte da porta onde nós entramos e a gente chama de térreo. Esse não é o primeiro andar. É a parte que fica no chão, a gente chama de térreo.
Tem o primeiro andar, o segundo andar e o terceiro andar. Quando você for escrever o nome do número, você tem que prestar bastante atenção como você vai falar. Faz assim que nem a prof, fecha o olhinho para você ouvir. Porque quando a gente fecha os olhos, a gente escuta melhor. Ó. Primeiro. Entendeu? Você vai ouvir o som das letrinhas. E aí você não vai escrever errado. Porque nós escrevemos os nomes dos números do jeito que nós falamos. Então, primeiro. Viu? Primeiro. E segundo. Como nós escrevemos segundo, ó? Segundo. Tem que prestar bastante atenção quando você for falar, porque como você falar, você vai escrever. Então, antes de você sair escrevendo, porque eu sei que você sabe o nome, a Pro quer que você pare um pouquinho, feche os olhos e fale devagar o nome, ó. Segundo. Fazer isso ajuda bastante a gente ouvir as letrinhas que vão estar na palavra e aí você vai escrever correto, tá bem? Agora vamos falar terceiro. Terceiro. De novo, vamos. Terceiro. Pronto. Se você prestar bastante atenção quando você fala, na hora de escrever, você vai perceber se esqueceu de alguma letrinha ou se colocou alguma letrinha a mais. Vamos ver se você acerta. O galinho já está comemorando porque sabe e tem certeza que você vai acertar todas. O número ordinal que nós temos ali é o primeiro. Olha, nós acabamos de escrever. Como você escreve primeiro? Isso. Quem vem depois do primeiro? Quem vem depois do segundo? Quem vem depois do terceiro? Isso, ó. Quarto. Isso, quarto. Quem vem depois do quarto? Isso mesmo. Quinto, ó. Quinto, isso. Quem vem depois do quinto é o sexto, ó. Sexto. Depois do sexto, quem vem? Sétimo, isso. Sétimo. Depois do sétimo, nós temos o oitavo. Oitavo. Depois do oitavo, nós temos o nono. Oitavo, nono. E depois do nono, o primeiro grupo de 10 em número ordinal, como é que nós chamamos? Você lembra no início que nós começamos? Lembrou do nome dele? Isso mesmo, décimo. Ó, décimo. Não é difícil. Basta você ler o seu material, procurar direitinho. E em casa, você ir treinando a escrita dos nomes. Do mesmo jeito que você aprendeu a escrever o nome da sua escola, o seu nome, o nome dos seus pais, o nome do seu professor, da sua professora. Do mesmo jeito que você ler uma palavrinha, você consegue escrever esses nomes. São as mesmas letras que nós usamos para escrever todas as palavras. Então, é só você prestar atenção quando você for falar e não falar correndo. Fala devagar, que é para você ouvir e escrever certinho. Olha, oitavo.
Décimo, entendeu? Vamos lá. Entendendo a atividade. Lembra que essa atividade é do percurso, tá bom? Na sua atividade do percurso, o cabeçalho já está na sua atividade. Mas a Pro queria aumentar a imagem para você enxergar melhor e também para a gente poder observar melhor a imagem. Mas não esqueça, preencha o cabeçalho completo, use sempre letra maiúscula no início dos nomes próprios. Nós temos visto a importância do lavar as mãos no combate às doenças, principalmente por conta da pandemia causada pela Covid-19. E essas crianças estão fazendo uma fila para lavar as mãos. Lavar bem as mãos para o corona, ó, ir embora. Temos algumas crianças na fila esperando lavar as mãos. O que que você vai fazer na sua tarefinha? Primeiro, você vai circular a primeira e a última pessoa da fila. Depois, você vai fazer um X na terceira pessoa da fila. Se juntar o número de meninos e meninas, quantas pessoas nós temos na fila? Olha para a fila, tem quantos meninos? E quantas meninas? Isso, muito bem. Agora, você vai olhar para a imagem que está do número 4. Tem um like e um dislike aí. Tem um gostei. Eu não gostei. Tem um certo, um errado, tem um positivo e um negativo. Faça um X no desenho que corresponde à importância ao ato de lavar as mãos. Lavar as mãos é importante? Sim ou não? Lavar as mãos é um ponto positivo no combate à Covid ou não é um ponto positivo? Presta bastante atenção e faz a sua tarefinha com muito capricho, tá bom? Até a próxima aula e a gente se vê aqui no canal, viu? Ó, beijão para vocês e aproveitem o final de semana.